Essa é a vinta, mas suja muito, credo. Poucas, muitas não abriram. Abriram poucas, só uma ou duas. O papá vinha cá com o trator, mas pode parecer mal ao irmão. Aí agora ali dentro de Maracanãs e ali um pouco. E estas aqui que o irmão para cá trouxe, estão aqui todas bonitas. E dos valsos. Esta é que não arrebentou. Certo, secou.